Saudações, galerinha do YouTube, tranquilo aqui, quem fala é o Portug. Bom, galera, estamos aqui para mais um vídeo no canal e hoje estou trazendo para vocês mais um episódio de Pokémon Champions. Galera, eu quero agradecer a todo mundo que tá deixando o like aí, ajudando ao vídeo. E se você gosta de Pokémon Champions, mano, estoura o like aí para nós, beleza? Bom, episódio passado a gente tentou lutar contra o treinador do meio, ele não deu muito certo. O nosso Torchic não tá muito forte, então eu tenho que treinar, velho. Tenho que procurar aqui, gente, pra mim poder treinar. Bom, esse treinador aqui, eu acho que tá capacitado pra gente conseguir ganhar dele. Ele tem o quê? Que Pokémon que é esse? Dorbird? Não sei nem como fala isso aqui. Bom, a gente conseguiu bastante level, olha. Foi bom, até bom a gente lutar com esse treinador. Que tem outro aqui que ele parece pequenininho. Não, esse aqui parece só pequenininho, porque é forte. Ele é pra caramba. Tô level 13 aqui, eu preciso de mais um pouco pra gente conseguir lutar lá. 25, Jesus amado, não dá nem pra lutar. O pessoal só tem, tipo, é pequeno, mas em força, meu Deus do céu. Esse Paras aqui é level o quê? 13. Bom, os ataques de fogo aqui vão ser bem efetivos contra ele, então vamos lutar, filho. Eu quero lutar contra você. Ah, não vai fugir de mim não, meu amigo. Level 14, falta pouco. E mano, ainda não decidi que Pokémon que eu vou capturar. Não decidi que Pokémon que eu vou capturar. Eu preciso escolher um Pokémon pra me capturar, velho. Bom, eu tô level 14. Eu posso lutar contra esses treinadores aqui e conseguir alguma coisa interessante. Bom, vamos lutar com esse aqui que é o mais fraco. É, que é level 14. Bom, ele tem um Tentacool. É, não foi muito bom. Eu vou precisar de mais Pokémon. Eu não tô conseguindo atacar. Ele vai me matar. Ele vai me matar. Eu preciso de outro Pokémon. Não vai ter jeito. Que Pokémon será que eu capturo, mano? Eu tinha falado de Quem já tem um Crynaldos? Ah, eu acho que deve ser o treinador. Crynaldos é um Pokémon... Como que eu posso dizer? Ele é um Pokémon... Ai, como esqueci o nome. Ele é um Pokémon... Fóssil. Olha, já tava até esquecendo o que que ele era. Eu tava tentando lembrar e não lembrava. Mano... Eu já sei, acho que eu vou capturar primeiro um Cubone, mano. Vou fazer um Marowak mó bolado, velho. Vamos ver se eu acho aqui um Cubone aqui no deserto pra mim poder ir lá desafiar aquele treinador. Eu acho meio difícil aqui aparecer Cubone à noite. Eu não tenho certeza se ele aparece à noite aqui. Bom, vamos ver. Cadê Cubone, bonitinho, aparece aí. Cadê você, meu amigo? Vamos brincar aqui que eu quero te capturar. Trio. Vai ser meio difícil. Vai ser meio difícil. E eu tava notando que só achei esse. Eu não achei os outros treinadores. Só achei um só. É, tô vendo que à noite não vai ter Cubone. Era pra ter, velho. Deserto aqui era pra ter você, meu amigo. Não, vamos dar mais uma volta aqui. A gente vai que a gente acha ele aqui. Eu não sei porque que o pessoal tá pegando esse tipo de coisa aqui. Eu não sei pra que que ele faz. O que que faz é cactus. Vamos pegar aqui um, depois a gente descobre. A gente pergunta pra alguém e descobre. Tá, eu preciso agora achar aquele Cubone maroto. Santos do Leste. Aquele Slugman. Acho que é Slugman. Cadê? Eu não mostro o nome. Aqui, um Cubonezinho. Não, luta comigo não, só vai matar. Eu vou ter que tentar capturar ele com a Pokébola, porque senão ele vai me matar. Vai lá, Cubonezinho. Venha pra mim. Venha pra mim. Fica. Vai ficar. Cubone chato. Vamos primeiro, vai. Eu tenho que capturar meu primeiro Pokémon, vamos. Vamos, Cubonezinho. Vamos. Tá difícil. Vai. Ô, cara chato, você quebrou a Pokébola. Pilantra. Cadê? Ficou agora. Não ficou. Mano, será que eu vou acabar todas as minhas Pokébolas e não vou conseguir capturar esse treinador? Quer dizer, esse Pokémon? Depois pra evoluir dele também é um mó saco. Tem que conseguir aquele ossinho. Tem que ficar batalhando aqui. E capturei. Capturei meu primeiro Pokémon. Eu já tenho agora um Cubone. Deixa eu ver que natura que ele é. Quink. Ele não aumenta nada, não perde nada. Não, tudo bem. Dá pra mim depois capturar outro Cubone e fazer aquela máquina pra gente fazer um relacionamento Pokémon lá. A gente conseguir um ovo, chocar ele e aí a gente conseguir um Marowak perfeito. O pessoal deve estar falando que eu sou louco de ter capturado esse Cubone, né? Nem vi que ataque ele tem. Bonicube, frustração, é até bom. Acho que agora eu consigo ir lá e pegar um pouco daqueles minérios lá que eu consigo lutar com aqueles treinadores. Se bem que meus Pokémon são todos tipo fogo e outro tipo terra. Acho que o Cubone é tipo terra. Então,
provavelmente é meio perigoso, porque viu o primeiro treinador lá, ele é tipo aquático, então vai ser meio chatinho a gente conseguir ganhar dele, mas vamos lá. Será que aqui é outro mestre? Lendário, achei outro, velho. Ele tá aqui na floresta. Tem um lá e tem outro aqui, tá? Encontrei dois, lendário, mano. Deve ser treta ganhar desse cara aqui, velho. Não deve ser fácil, não. Será que esse aqui é outro? Eu só tô procurando os treinadores e tô achando. Bom, esse aqui... Não, Move Tutor. É tudo Move Tutor. Aqueles caras que dá item pra gente. E tem um carinha da Equipe Rocket aqui. Move Tutor também. Cara da Equipe Rocket que ajuda. Nunca vi isso na minha vida. Tá, eu tô procurando o meio. Eu só tenho que achar ele agora pra mim poder conseguir minérios. Pra mim ficar rico. Eu vim parar no bioma de mesa. Acho que é pra cá. O bioma de mesa era do lado. Mano, eu podia encontrar um Putter aqui, velho. Um Putter bolado seria muito louco. Tá, cadê esse meio? É pra cá. Ah lá, ali ó, o Beacon. Ali o Beacon. Vamos ficar rico agora, mano. O negócio é ir ali, lutar, evoluir nossos pokémons também, que é muito importante. E aí a gente pode ficar rico, por quê? Porque a gente vai pegar muito ouro, muito minério, igual o pessoal tá fazendo. O pessoal tá igual um louco aqui pegando as coisas. E eu também vou fazer o mesmo, velho. Vou fazer o mesmo. Eu quero vencer esse cara aqui. O Mike já tá lutando contra ele. Bom, vamos lutar aqui. 14. Um Tentacruel. Vai, Cubone. É. Esse Tentacruel, não sei o que, que ele tem, que... Ele é chatinho. Vamos ver se eu tenho que... Poliwag não dá pra me matar. Vai, Cubone, é só com você mesmo. Ah, botou meu Cubone pra... O meu Cubone dormiu. Vai. Filha da mãe. Vamos lá, Torchic. É com você. Por que que ele tá dormindo? Ah, acho que ele tem hipnose. Provavelmente esse Pokémon tem hipnose. Pokémon chato. Ai, filha da mãe. Nunca foi fácil. Por que que não tá sendo fácil ganhar esses minérios aqui, velho? Negócio chato. Que raiva. Esse treinador aqui acho que eu ganho. Pera, eu vou fazer o seguinte. Eu vou colocar aqui Charmander. Bah, vou trocar pelo Cubone, que não vai, não vai ser muito efetivo contra fogo, tá? Vamos dar aqui o osso do Cubone aqui. Boa, matei o Charmander. Um Bulbasaur. Agora eu troco pro Torchic, que é fogo. Daí ele vai dar mais dano nesse Bulbasaur. Mano, o que esses Pokémon tem que tá fazendo dormir? Ou só tem ataque e faz dormir, velho? Ou meus Pokémon tá dormindo? Meu Pokémon tá preguiçoso. Matei, beleza. Squirtle. Eu não tenho nenhum Pokémon que cautera ele. Que o Bonnie também é fraco, eu vou ter que atacar e matar logo de primeira. É, que o Bonnie vai dar trabalho. Um dito. Ai, vamos dar um Cubone osso do Cubone. Um Bonnie Cube. Vai. Dito chato. Boa. Mano, tem outro Pikachu. Ah, o Pikachu não vai dar dano. O que? Como assim? Boa. Nossa, eu peguei... Nossa, esse treinador aqui é bom, ele dá Pokébola. Nossa, esse aqui é legal. Tá, mas eu quero ganhar desses caras aqui, velho. Bom, vou jogar o Torchic. Vou trocar pro Cubone, que o Cubone tá mais forte. Eu sei que ele vai tomar um pouquinho de dano, mas Cubone, vai lá, é contigo, meu amigo. Vai. Vamos. Boa. De novo, mais um. Matei. Poliwag, eu vou ter que ser o Cubone. E o Cubone vai ter que matar logo de primeira. Não botou pra dormir, agora morre. Agora morre, isso, garoto. Upsidek. Filha da mãe, eu não tô aguentando mais. Só Pokémon de água. Ai, Torchic. Não dá, porque Pokémon é aquático, velho. Eles têm vantagem sobre um Pokémon. Tem vantagem. Que raiva. Que raiva. Ó, o outro ali já, peraí, será que eu... Quem conseguiu um Gligar? Oh, caí, consegui um Gligar. Eu também quero. Tô triste. Nossa, 24 por ouro. Esse aqui é o mais fraco. Tá, vou trocar. Troca pelo Cubone, que é mais fácil. Beleza, vamos matar aqui. Vai, a gente tem que ganhar pelo menos um treinador aqui. Vamos. Aí, foi o primeiro. Vai, Poliwag, você não vai aguentar meu Cubone. Vamos, fi. Boa, moleque. Mais um, vai. Esse Pokémon, ele coloca meus Pokémon pra dormir. Meu Deus do céu. Ah, de novo, velho. Eu não aguento mais que meus Pokémon dormir. Meus Pokémon tá preguiçoso. Meu Deus. Que cara chato. Vai, Torchic. Vai. Boa. Consegui, mas agora veio esse Squirtle. Não vai dar. Então, mas mesmo assim evoluiu, como assim?
O Pokémon morto evoluiu, o Pokémon morto evoluiu, eu nunca vi isso. Ah tá, tá evoluindo, deixa. Beleza, agora eu vou ter um Combusca, beleza? Cadê, cadê o bonitão, bonitão, vamos ver? Vamos logo, filho. Tá evoluindo. Vai. Aí. Oh, já ganhou um double kick. Pera aí, o que, que eu troco aqui? O que, que eu troco? Ofuscação de energia, squash, pack. Mano, acho que eu vou trocar pela ofuscação de energia, que ele não dá nada, mas ele ajuda a acertar o ataque crítico. Mas até eu buffar no Pokémon, eu posso morrer. Então eu vou trocar, porque agora eu preciso treinar ele. Beleza. Agora eu vou recuperar o Pokémon aqui e vou ganhar de você. De qualquer jeito, filho. Você não me escapa, não. Bom, vamos lá. Agora que esse Combusca, eu vou testar a, testar a força dele aqui. Mano, tentar que eu já vou dar o... Double kick. É double kick? É double kick. Era pra dar dois. Ah, mas beleza. Deu dois. Tá tranquilo. Poluegue, você também vai morrer. Você não vai aguentar o dano do meu... Nossa, esse Combusca ficou forte, mano. Aqui é o canal pra gente ficar rico e a gente ficar forte, mano. Olha só. Consegui pegar uns pokémonzinhos pra ficar mais forte. E olha isso. Mais um. Psyduck também não vai aguentar. Ai. Mata. Boa. Level 18, mano. Shellder. Bom, Shellderzinho já foi mais trabalho. Mas meu Cubone vai terminar o serviço. Eu achei que ia terminar, né? Mas não, vai terminar, vai terminar. Vai terminar o serviço. Calma, calma, Cubone, aguenta. Boa, garoto, vamos. Vamos que o Bonnie. Boa. Boom. Ele conseguiu o Boomerang. Boa. O Boomerang é o ataque. Melhor ataque do Killbone. Então esse aqui vai ser minha arma secreta. Esse aqui vai matar Pokémon, filho. Ó, deu Iron, 15 Irons. Bom. Bom, isso aqui é maravilhoso. Mano, tem treinador que dá Pokébola, tem treinador que dá minérios. Então, mano, vamos ficar rico, vamos ficar forte. E vamos continuar treinando aqui, porque aqui é o canal. Agora eu quero vencer o segundo treinador. O primeiro já foi meio dificinho. O primeiro foi meio dificinho, mas agora o segundo acho que vai ser mais fácil. Ele leva o quê? 15? Mano, o Combusca vai dar... O quê? Um Pokémon tipo Terra. Então seria tipo Terra... Não, não sei se dá pra ver. Pô, é que essa câmera aqui é zoada, velho. Se desse pra mudar a câmera, ficaria da hora. Crynaldos. Ah, se for Pokémon fóssil, eu vou conseguir tirar de letra. Ataque físico vai dar bom. Ah, tá dando muito bom. Reyniclus. Que Pokémon que é? Ah, esse Pokémon que é mó forte. Pena que não dá pra ver ele. Ninguém tá vendo nada. Só tá vendo aqui a batalha. Vai, vamos. Vamos, meu amigo. Esse Reyniclus recupera a vida. Vamos ver o ataque voador. Não, o ataque voador também não deu. Não foi muito efetivo. Fogo. Mano, eu acho que ele tá recuperando vida, esse filho da mãe. Bom, eu acho que o ataque mais efetivo meu foi o Ember. Ai, que Pokémon chato. Pera aí, vamos, Cubone. Cubone. Conversa com ele ali, vai. Boomerang. O Boomerang também não foi tão efetivo. Pokémon chato, mano. O Pokémon não, o mortal não morre. Ah lá, véi. Vai. Boa, já sei, eu vou buffar. Ele tem ofuscação de energia, deixa ele usar o... Vou dar 3. Vou buffar 3 ofuscação de energia. Agora, Boomerang. Agora é pra dar um crítico maior, velho. Vai, boa, agora sim gostei. Agora sim a gente tá dando dano. Muito bom. Que é isso? Pokémon chato! Meu Jesus amado, o Pikachu vai morrer porque não dá efeito no Killbone. Porque o Pokémon é terra, o placa elétrico não serve de nada. É o Mogi? Não sei que Pokémon que é esse. Tchau, Killbone, valeu. Você foi um bravo guerreiro. Que Pokémon chato é esse? Vamos dar um ataque de fogo. Ah, ataque de fogo foi melhor. Vai, mais um, antes que ele me mate. Mano, é a melhor coisa pra treinar aqui, mas também... Esse treinadorzinho aqui... É duro, hein? É duro na queda. Esse level 24 aqui vai demorar pra bater. Bom, será que se eu jogar a Pokébola de longe... Deixa eu ver daqui. Não, não vai dar pra ver o Pokémon. Pensei que ia dar pra ver. Mas pelo menos dá pra ver o Combusca ali. Ó o Combuscão. Vai lá, Combusca, dá um chute na cara dele. Perfeito, molecote. Bom, agora vai o Crynaldos. Boa.
Agora, em Molga. Ah, é verdade. Esse Molga aqui é ataque de fogo. Vai. Vai com Busking. Vamos. Boa. Agora, provavelmente, vai vir aquele... Vai vir aquele... Vai vir... Ah, não veio. Não veio o Rei Nicholas. Filha da mãe. Vai, Killbone. Ah, agora o Killbone da... Ah, agora veio o Rei Nicholas. Agora vai... Pokémon chato. Usou Recover. Vai mais um Boomerang. Vai, Boomerang. Ofuscação de energia, vai. E tá toda hora dando Recover. Até nem se eu atacar. Até sem eu atacar, vai. Que caramba, velho. Que caramba de Pokémon. Vou bufar. Vou bufar. Bufa ofuscação de energia. Bom, vamos ver o Cubão e o osso. Vai. Boa. Ah, mano. Esse cover é muito chato. Vai. E o Pokémon ele não é ataque, ele só fica no recover. Mano, por que, que ele dá um ataque demoníaco assim? Rage. Bom, o Rage. Não é tão forte assim, não. Vou tirar o Rage. Bom, Pikachu, Bomberang. Boa. Vai, vai, mata. Boa, matei. Nossa, aleluia, consegui. Esse aqui nos deu o quê? Deixa eu ver. Ele deu Iron. Nossa, nunca pensei que conseguir Iron fosse tão difícil. Meu Deus do céu. Agora falta o último ali. O último treinador. Vamos lá, 24. Bom, Exeggutor. Pokémon planta. Vai ser bem fácil pro meu Combusking. Isso aí eu vou gostar. Ah, agora um Psyduck. Ferrou. Eu achei que ia ser um Pokémon... Ele matou. Vai, esse aqui vai ser duro na queda. Killbone, vai. É, o Combusking devia ter matado esse Psyduck, mas vai ser difícil. Acho que ele jogou mais forte dele. Jogou level 25 ainda. Não, eu não vou sair daqui sem ganhar essa batalha, não. Nem a pau. Nem a pau, meu amigo. Eu vou ganhar essa batalha. Eu vou ganhar essa batalha. Vai lá, Combusking. Primeiro é Exeggutor. Vai, vamos usar os ataques com sabedoria. Mais um. Boa, Ember. Você tem experiência, level 22, tá evoluindo. Agora, um Double Kick. Se ele não matar, o Double Kick vai tirar bastante dano. Ia tirar. Ele lançou o Pokémon mais forte dele. Vai ser meio difícil. Vai, Boomerang. É, não foi. Esse aqui vai ser... Esse aqui, meus Pokémon vai ter que estar bem mais forte pra dar dano nele. Muito mais forte. Então, o que a gente vai fazer? Vamos... Esse aqui não vai dar nem graça. E esse aqui também não. Bom, vou ter que ganhar experiência com o Exeggutor aqui. Até eu dar um one hit nesse Exeggutor. 23. Tá, o Psyduck não vai dar muito efeito, que ele é mais forte. Ele matou com um hit só. Boomerang. Mano, ele tá usando ataque tipo água. Não vai dar efeito, não vai dar efeito, meu amigo. Não vai. Não vai. Eu preciso de mais Pokémon pra conseguir isso aí. Ai, ai. Eu preciso também fazer uma casa. Fazer um local pra construir minha humilde residência aí. Porque tá complicado. Não tem lugar. Tem que arrumar um lugar. Boa, matei. Carnaildos. Ah, esse Rei Nicholas. Vai ser exceção de saco. Ah, agora tá em brasa. Perfeito. Vai, vai. Double Kick. O Pokémon chato, velho. Na moral. Vamos. Mano, vai estar em brasa mesmo. Vamos dar o Killbone. Bom, ofuscação de energia. Ofuscação de energia. Agora Boomerang. Nossa, o Boomerang era pra dar mais, bem mais efeito. Esperava mais de você, Boomerang. Nossa, que Pokémon chato, velho. Tô lutando contra o Pokémon imortal. Pokémon que nunca morre. Ah, morreu. Agora você morre. Filha da mãe. O Emog é o que? Esse Pokémon, acho que ele é elétrico. O Killbone vai dar. Boa, matou. Vamos colocar o Combusto, né? Pra ganhar um pouquinho de experiência, mano. E vamos lá, Double Kick. Nele, vai, mata o Pikachu. Boa. E mais um Voltorb. Level 24, consegui mais Iron.
Mano, dá pra conseguir muita coisa aqui, velho. Dá pra ficar muito forte. Mas eu preciso ir atrás de Pokémon. Não adianta só ficar forte aqui pra eu não ir atrás de Pokémon. Eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar aqui o Combusken. Vou lutar com esse treinador aqui, pegar mais Pokébola. Boa. É, eu não devia ter usado. Eu devia ter usado outro ataque, né? Não devia ter deixado esse Bulbasaur, deixar eu dormir. Vamos, Combusken, acorda, preguiçoso. Boa, matei. Um dito. Já era. Discordo também. Faleceu. Boa, ganhei mais Pokébola. Tô aqui com. Tô aqui com bastante Pokébola. E quem que tá. Nossa, o cara já tá com o Rhydon, mano. Bom, eu acho que o jeito vai ser eu ir atrás de Pokémons aqui, porque o negócio tá feio pro meu lado, velho. Eu treinei meus Pokémons aqui, eu sei um jeito de ficar rico e ficar forte aqui nesse negócio. Então, a gente vai manter isso aí, mas agora eu preciso ir atrás de novos Pokémons pra mim ficar mais forte, treinar e conseguir ser campeão desse negócio. Então, galera, se você curtiu esse episódio, deixa aquele like, vamos bater aquela metinha de likes pra mim tá trazendo o próximo episódio pra vocês. E é isso, galera. O vídeo vai ficando aqui, por aqui, eu espero que vocês tenham gostado. Um forte abraço, falou e fui!